documento aqui, Bia, que a gente está criando faz algum tempo, desde o ano passado, está sendo compilado com as melhores práticas que a gente foi fazendo ao longo da caminhada. Então, a gente pede para eles mostrarem o que deu certo mesmo lá na sua oficina. Então, no começo de janeiro, a gente sempre faz essa formação e aí eles mostram, todo mundo participa da oficina de dança, de grafite, de discotecagem, de pandeiro, enfim. E cada um pega um pouquinho daquilo e tenta também incorporar na sua modalidade, né? Depois a gente vai pedir para vocês separarem em grupos, né? A gente vai dar um documento desse para cada grupo. E vocês vão pensar também nas práticas para 2019. Assimilou essa ideia e rima outras coisas, a tabela periódica e outras coisas mais, é tipo, putz, é isso aí, sabe? Então vamos seguir esse caminho. Então quando você fala isso para um professor, o professor pega e fala assim, caramba, eu estudo isso, essa é a minha linguagem, esse é o que eu faço e tal, e os caras realmente, eles sabem o que estão falando, o que estão fazendo. Aí eu agrego com a tecnologia pedagógica que a Nani tem, que a gente não está vacilando, que a Nani está dando suporte para a gente seguir o caminho sem confundir a cabeça da criança, sem confundir o que eles já fazem. Então eles gostam dessa junção. Eu não digo que eu sou expert em tudo. Eu digo que tem pessoas que estão me dando suporte para que a gente seja esse corpo, essa matéria rima, entendeu? Que se hoje talvez a gente fosse fazer o nome hoje, eu nem colocava só rima, colocava matéria hip hop. As duas oficinas que vão acontecer aqui durante o ano letivo.